Serra, tá? Tu passou virada, tu viu? Pra cair no instante. Que sol lindo. Vamos aqui pro posto de gasolina. Colocar R$70. Tá aqui a moça. Não sei nem quanto é que tem aí. Olha. E o pessoal fica bebendo, né? Aqui no posto. Quanto é que tá o óleo diesel aqui? Óleo diesel S10. R$6,61, é? Vamos aumentar aqui o zoom. R$6,61. Gasolina, R$6,77. Gasolina comum, R$6,76. Só diminui um centavo. Então é melhor a gasolina aditivada, né, mãe? É. Melhor. E o etanol, ninguém sabe quanto é. Eita, que mangueira linda, toda florada, ó. Aí dá muita manga. R$70 deu quanto litro? 10 litros. Olha, 10 litros. Né? É, 10 litros e meio. Gente, que bom. Tá bom, né? 10 litros. Obrigada. Agora vamos sair. É, gente, 10 litros só. Quem diria, né? É, dá pra 2 viagens, né, mãe? Graças a Deus. Meus filhão precisa ir pra igreja e vai dar tudo ok. Eita, que sol lindo. Eita, aí é o do frango, né? De frango, né? Granjo. Aqui é onde eu compro roupa, gente. Só dia de sábado. Amanhã é dia, né? Amanhã é dia. Eita, as pessoas caminhando, coisa boa. Vamos, né? Pegar a estrada. E o sol tá lindo. Perfeito. Aí vai já se pôr ali de trás da serra, né? Vamos. Campozinho. É, se fosse gasolina seria menos de 10 litros. É 9 litros, 2 litros bem. Era.
achei. Nós estamos meio de julho, né? Lotado de água. É. Olha as mangueiras. Ei, caminhão aí da areia. Dois. Então nós não podemos nem ultrapassar agora. Ultrapassar, dá, gente, aí dá. Se Deus quiser. Vem um caminhão, um carro pequeno ali, ó. Não, dá pra passar aí, outro agora não. É, agora não dá pra ultrapassar, não. Porque o carrinho ali vem com tudo. Tem que ter cuidado, gente. Quando vocês forem ultrapassar, é um carro grande, ó. E o caminhão ali tá muito rápido também, ó. Não dá pra. Dá pra ter não de ultrapassar. Então tem que ter muito cuidado, muita cautela. Por quê? Porque é a sua vida. A gente morre por um pouco mesmo, né? Milímetro de segundo. Tem que ter muito cuidado. Agora dá pra ultrapassar o caminhão. Por quê? Porque tá livre. Glória a Deus. Vamos que vamos. Olha, a casinha no interior. Para todos vocês.